De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho? De onde é que está o vinho? O vinho. De onde é que está o vinho?
Onde está o vinho? Vinho! Onde está o vinho? Onde está o vinho? Vinho! Vinho!